Me show them hear us. Feel it. We are the anger, the hunger. Me show the hear us. Feel it. Alright, one more time. Go show them hear us, feel it. We are the anger and the hunger. Me show them hear us, feel it. We are the anger and the hunger. Holy water, crying like the altar. Vamos! Para você ligado ao vivo com a gente na tela da EA Sports, imagens ao vivo do Estádio da Luz em Lisboa. É bola que vai, é bola que vem, comigo na narração Gustavo Villani e os comentários de Caio Ribeiro. Hoje a parada é ao vivo, fase de grupos da UEFA Champions League. É Benfica contra Paris Saint-Germain. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Neymar! Neymar, olha o gol! Pipoca, perdeu o gol no comecinho. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. A bola rola, o Benfica toca nela, recomeça o jogo, o Benfica vai perdendo por um gol. Rafa, tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem o passe. Caio, a grande surpresa do grupo são os donos da casa, estão mostrando que tem um elenco competitivo que não pode ser menosprezado. E eles, sem dúvida, já estão pensando alto, Villani. Jogo a jogo, eles podem continuar provando que... É agora, pra fazer! Donnarumma, ligado na bola. Nuno Mendes. Mbappé. Nuno Mendes domina. Passe perfeito, olha o perigo. É falta para o PSG bater. Bateu direto para a área. Afasta o cruzamento. O lance era perigoso. Talbot tira a bola. Marco Verratti. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Bate pro gol! Gol! Pra deixar tudo igual! 1-1 no placar, jogo aberto. Neymar e agora! Defendeu o goleiro! Trabalha bem desta vez, Caio. Ele já estava quase comemorando o segundo gol na partida. Atenção, cobrou, joga na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Pega na marcação. Tocou mal, direto na marcação. Arrisca, vai por dentro. Não quis saber, isolou. Bola na rede, é no jogo da Juventus, quero ouvir. Então, Guga, foi o primeiro gol da Juve.
Agora tá 1-0 no placar, com 37 minutos de jogo. Não escapa nada da transmissão da EA Sports. Essa é a Natália Lara. O Benfica procura um espaço, faz a bola rodar. Termina a primeira etapa. Apita. Tudo pronto. Bola em jogo para você ligado na EA Sports. Vamos ver o que vem por aí. Tudo igual até agora. Interceptado. Era bom o lance. Recebe João Mário. Grimaldo. Tira a bola e sem falta. O Benfica vai subindo para o ataque. O ataque era, parecia bom. Eles perdem a bola. Conduz bem já no campo inimigo. É para fazer! Apitou! Deu pênalti para o Benfica! Deu sorte! O pênalti não rendeu o cartão, Caio. Acho que a arbitragem foi muito camarada nessa. Era. Defendeu o goleiro! Se consagra no pênalti! Essa é a chance de gol que faltava. A torcida está esperando o gol nesse escanteio. Cobrou, manda na área. Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Passe errado, deu de presente. Passa de passagem. Donnarumma, ligado na bola. Olha só, tem gol na partida da Juve. Guga, foi o segundo gol da Juventus. Agora o placar é de 2-0, com 17 minutos jogados do segundo tempo. Natália Lara, craque da informação. Valeu! Interceptado, aparece a defesa por ali. Lionel Messi. E vem ataque, atenção. Vem a bola batida. Defendeu, impedindo o gol. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Atento, arrepia a batida do escanteio. Messi, preciso, recupera na área de defesa. O PSG não quer um empate. Vai em busca da vitória. Finalzinho de jogo. Pula, sai do chão. Já virou o caldeirão. A torcida canta. Apoia. É só fazer. Donnarumma tava nela. O jogo tá parado. O Benfica vai usar o banco. Número 20. Vem batida de escanteio, boa, boa chance para matar o jogo no final. O goleiro faz a defesa com tranquilidade. O cabeceio não saiu como esperado. David Neres recebe. David Neres, olho nele. Bateu, olha o gol. Pega o goleiro. Milagre nos minutos finais. Salvou a pátria, Vilani. O placar segue empatado aqui. Não falta muito. Ficou fácil. Esse escanteio veio fechado demais. Pega o goleiro. Trila o apito pela última vez. Acabou. Ninguém leva.
Para você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Parque des Princes, aqui na capital dos franceses, Paris. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. Hoje a parada é ao vivo, fase de grupos da UEFA Champions League. Paris Saint-Germain contra Benfica. Na fase de grupos não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir uma vaga no mata-mata. Eu acredito que os times devem fazer um bom espetáculo para sair com uma vitória hoje. Boa enfiada de bola. O goleiro pega, dá rebote. Manda direto para fora, para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Villani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Paris Saint-Germain, confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Marquinhos é titular com Sérgio Ramos no miolo da defesa. E ainda tem Mbappé comandando o ataque. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio, sensacional. A habilidade dele costuma chamar atenção em campo, Villani. É daqueles jogadores que chama o público para o estádio. Que chance! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E cara a cara bateu colocado para o fundo do gol. Aí foi só correr para o abraço. Saída de jogo do Benfica, que agora perde o jogo. Quero ver. Messi. Mbappé recebe. É para fazer. Vai bem o goleiro, defende. Vai cobrar o PSG. Vencendo o jogo, é escanteio, pode ampliar. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Opa! É só tiro de meta. Habilidol na veia a cada 8 horas. Nunca vi goleiro garçom. E o gol! Presente do goleiro, que saída foi essa? Ô, goleira, a galera pega no seu pé porque você dá motivo. Que isso, Caio? Entregou a rapadura. Se é pra fazer isso, joga a bola longe. EA Sports informa, 2-0 no placar. Pressão, bom corte, recupera a bola no ataque. Bateu a carteira dele no último instante. A defesa fica com a bola. Defendeu, olha o rebote. Tome pressão, corta o passe e segue no ataque. Chega firme para arrepiar, tira o perigo.
Vilani, olha esse número de finalizações. Eles estão massacrando o adversário, criando muitas chances de gol. Se continuar assim, a vantagem, que já é grande, vai ficar ainda maior. É isso, Caioba, e o pessoal não tira o pé, segue no ataque. Neymar. Cruzamento na área para o Mbappé. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Fugiu da marcação. Cruzamento buscando Neymar. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Tá aí, final do primeiro tempo, vamos. Recomeça o jogo. Que vitória do PSG. Bola rolando no segundo tempo. Arriscou o lançamento por cima. Entrada precisa na hora certa para ficar com ela. Verratti. Dá o bote para ficar com ela. Venha com a gente assistir ao vivo a mais um espetáculo de bola. Paris Saint-Germain contra Juventus. Uma partida que promete muita emoção e bom futebol, Vilani. Desce, olha, tem opção. Rafa com ela. Tem espaço, dá para avançar. Defendeu, porta fechada na cara do gol. Que defesa, saiu na hora certa e fechou muito bem o ângulo. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Afasta, arrepia o escanteio. Olha a conclusão. Vai bem, Donnarumma. Vai descendo, vem o contra-ataque. Vem contra-ataque, bagunça na defesa. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Neymar, cruzamento de GPS. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Corta a zaga, o ataque era bom. João Mário. Vem o Benfica com a bola recuperada. Mbappé, bola para a área. Meu Deus! Golaço! Gol! Espetacular! Que chicotada na bola! Pressão alta que funciona cada vez mais no futebol. Uma bobagem dessas na saída de bola e já era. É bola pro fundo do gol. Recomeça o jogo, a vantagem é do PSG. E é larga, 3 gols. O segundo tempo se encaminha para o final. Que vitória é essa? Festa na arquibancada, Caioba. Olha, a essa altura, se o PSG quiser, pode tirar o pé e administrar a partida. A vantagem é boa e eles não vão ter problema nenhum nesse final de jogo. Dividida na bola. 43 segundo tempo.
Vai descendo, tem apoio. Tá aí, o apito final. Deu B.